Olá a todos do canal, que Deus os abençoe abundantemente. Sob a intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Novena a Nossa Senhora Aparecida, sexto dia, oração inicial. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos: Meu Deus, vinde em meu auxílio. Senhor, apressai-vos em me socorrer. Oração ao Divino Espírito Santo. Oremos. Vinde, Espírito Santo, encheu os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó oh Deus que instruiste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Oração para todos os dias. Oremos. Virgem Puríssima, concebida sem pecado, e desde aquele primeiro instante toda bela e sem mancha. Gloriosa Maria, cheia de graça, Mãe de meu Deus. Rainha dos anjos e dos homens, eu vos saúdo humildemente como mãe do meu Salvador, que, com aquela estima, respeito e submissão com que vos tratava, me ensinou quais sejam as honras e a veneração que eu devo prestar-vos. Dignai-vos, eu vos rogo, de receber as que nesta novena vos consagro. Vós sois o seguro asilo dos pecadores penitentes, e assim tenho razão para recorrer a vós. Sois mãe de misericórdia, e por este título não podeis deixar de enternecer-vos à vista das minhas misérias. Sois, depois de Jesus Cristo, toda a minha esperança, e por esta razão não podereis deixar de reconhecer a terna confiança que tenho em vós. Fazei-me digna de chamar-me vossa filha, para que possa confiadamente dizer-vos, mostrai que sois nossa mãe. Sexto dia. Ó estrela resplandecente de pureza, Imaculada Conceição, causasse um imenso gozo a todos os anjos do paraíso, Dou graças e bendigo a Santíssima Trindade que vos enriqueceu com tão belo privilégio. Ah, Senhora, fazei que eu um dia tenha parte nessa alegria e que possa em companhia dos anjos louvar-vos e bendizer-vos eternamente. Jaculatória. Senhora Aparecida, milagrosa padroeira, sede nossa guia nesta mortal carreira. Ó Virgem Aparecida, sacrário do Redentor, dai à alma desfalecida vosso poder e valor. Ó Virgem Aparecida, fiel e seguro norte, alcançai-nos graças na vida, favorecei-nos na morte. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo como era no princípio agora e sempre e por todos os séculos dos séculos amém nossa senhora aparecida rogai por nós amém